Pessoal, chegou esse caixinha da Mundial aqui, ó. Bluetooth, aqui a potência 150 RMS. Isso é o que diz, né, aqui, né? Bora lá. Ele parece tipo um bomboxzinho, né? Bombox da Mundial aqui, ó. Ele já pega na tomada aqui na rede. Qual o problema dele, pessoal? Deixa eu ver o problema dele aqui. Olha o modelo. Modelo SK06. Ele tá acontecendo o seguinte, aí bota na tomada, né? Fica só assim, ó. O LEDzinho, ó. Piscando, tá vendo? E não liga. Então beleza, vamos fazer a abertura do mesmo. Como ele é bonitinho. Vamos fazer a abertura do mesmo e avaliar aqui o que é que tá se passando aqui, beleza?